hoje nós vamos mostrar para vocês como é a viagem de trem aqui de Minas, Belo Horizonte, a Vitória no Espírito Santo. São 12 horas de viagem, mas dizem que compensa muito pela vista. Então vamos ver, né? Aqui já é
né? Mas pra mim é vagão. É, aqui é onde o pessoal senta pra comer alguma coisa, né? É lanchonete. A gente não veio na hora do almoço porque a gente acreditava que tava muito cheio. Mas a gente se levantou um pouquinho pra esticar as pernas. O Douglas tomou um cafezinho dele. Começou ali querer dormir. Eu mais dormi do que minha paisagem. Mas tá bom, né? Ele levantou um pouquinho. Já chegamos depois de 12 horas de trem, mas enfim, chegamos aqui no hotel e aguarde que depois desse vem o vídeo mostrando um pouquinho aqui de Guarapari. Vou mostrar o hotel, o que, que a gente vai ficar, que de primeira impressão a gente já gostou, né, bem? Então, se inscreve no canal, deixa o seu like aqui pra mim, tá? E não deixe de acompanhar pra ver os outros vídeos que eu vou postar aqui do Espírito Santo. Até o próximo vídeo, tchau!